Diretor Executivo Centro Logístico Nacional, KCLN, Jacinto Paizo, informa que estão em ZMN, a e Ralu Limpeza, para armazém, Centro Logístico Nacional, Tibar, sexta semana. Também, quanto a força, eu vou ter o despacho do Conselho Ministro, que é CLN, que é Tiga Puluributon, o CIVETNAM. Também, uh, usa o sistema CITUZI, que é o processo de a ela, serviço de co... CLN, CNA, no ko menek diusi ambassador Timor Leste ya Vietnam. Force ne be ma iha force ita sosos si Vietnam mai be nafatin uza marka selen logo governia. Montante fosse 30 mil toneladas. Jacinto explica: fosse Maxetó e Timor-Leste, e a fim de maio, serai e armazente Barnobebora. Equipa Centro Logístico Nacional continua halo esforço, o di intervenção, o de Hat, hanesan Ainaro, Hermera, Manatuto, inclui Bobonaro. Jacinto informa: mostra. Fos hirak ne be ne iha la suficiente ona ho di responde ba situasaun atual. Mai be se eleni kontinua kopera ho setor privado sira iha railaran no fiar katak stok fos iha armazen setor privado sira sebele garante ho di responde ba situasaun atual. Tuir dadus nebe mak iha hari hirak nebe ne iha armazen tibar hotonelada atus ruaresin. Total armazén seleni se mian nebe mak iha hamutuk walu makanesan tibar bebora baukau nomaliana. Além de armazen hirak ne seleni se mo servis hamutuk ho governo China haritan centro processamento armazenamento fon ida iha natarbora no ida iha baukau. Gasparinha de Souza, Leite, Ziemen.